pega o rifle agora e vira pra mim com as mãos pra cima! A liderança divergente está na mira. Eu vou atirar e depois você pode fazer o que quiser comigo. Larga essa arma e vira pra mim! Eu não vou avisar de novo! Te conheço. Você é o Connor. Um androide do sequestro do terraço. Achei que estava morto. Androides não morrem, capitão. Eu tenho ordens para deter todos os androides. Você vem comigo. Você não entende. Minha missão é importante demais para deixar que interfira. Você devia ter me ouvido, capitão. Deveria ter feito isso da primeira vez que te vi.